Isso aí, rapaziada. Derivaldo Leão começando mais um vídeo hoje. É, galera, o golzão aí virou foguete, viu? Rapaz, mas o carro tá forte, viu? Esse carro tava muito bom, cara, no começo. Depois de uns dias pra cá, eu senti o carro fraco. E o problema, galera, foi isso aqui, cara, ó. Depois que eu colei isso aqui, ó, já era, cara. O carro virou outro carro. Nem adianta. O carro muito forte, o carro tá aqui num veneno. O carro simplesmente tá pegando todo mundo aí nas estradas, né? Já fiz uns testes aí com ele aí hoje, né? E simplesmente o carro voou, galera. Carro muito bom, cara. Uma coisinha, galera, de nada, né? Virou uma coisona, né? Vamos dizer assim. Onde é que eu ia imaginar que isso aqui, cara, ia atrapalhar tanto o gol, né? Isso aqui, ó. Essa entradinha aqui, cara, ó. Do bico, né? Acabou prejudicando aí o gol, né? E o carro simplesmente tava muito lerdo na estrada. E eu senti o carro fraco, né? Até que eu tinha procurado onde é que tava esse defeito. Aí eu até aquele dia também verifiquei as velas, vocês lembram? Eu tenho até um vídeo no canal aí. Eu verifiquei as velas e achando ainda o carro fraco. É quando foi aquele dia, né? Caiu, meio que eu falei que eu tinha feito ultrapassagem, acelerei, o carro soltou a mangueira do canister. Rapaz, depois que colou, o carro simplesmente 110 é de pé leve, né? Muito rápido, muito rápido. O carro virou um foguete, né? Ficou muito bom, galera. Dá para buscar agora todo mundo, né? Tranquilo. Claro que eu não vou fazer isso, que eu não sou, né? Nenhum maluco, né? Tô andando bem devagarzinho com o carro. Principalmente na cidade, tá? Eu ando bem devagar na cidade. Hoje mesmo tinha uma senhorinha, né? Levando as crianças para a escola, né? E todo mundo passando e ela querendo atravessar a rua. Ninguém dá preferência, cara. É impressionante. Eu simplesmente parei, mandei ela passar e ela passou com as crianças para o outro lado da rua, né? Em segurança, tá? Eu mandei ela atravessar. Ela atravessou com as criancinhas de, deve ter ali seus 5, 6 anos, né? Então, galera, é muito perigoso. Não adianta, né, você tentar passar em avenidas, ruas em alta velocidade. É como eu falei, a gente tem vidas, né, no trânsito, né? Assim como a gente não quer que aconteça nada com a gente, também a gente tem que preservar a vida dos demais. Então, o nosso canal é como eu falei, não é trazer conteúdo acelerando, né, com irresponsabilidade. É se preservar a vida das pessoas e também a nossa, né? Porque a gente, né, quer viver, a gente quer, né, curtir a nossa vida, ser feliz, a gente gostar de carro. Não é querer mostrar um carro acelerando em alta velocidade, como eu falei, atropelando todo mundo, não é isso. A gente tem que ter responsabilidade com o veículo, né? Não adianta. Porque a gente tem que testar o carro, tem que testar, mas dentro do limite, dentro da responsabilidade, porque assim a gente gera mais conteúdo, né, com vida e saúde, protegendo a sociedade e protegendo a gente também, tá? Porque, galera, é como eu falei, né, tantas pessoas, né, que são irresponsáveis, né, e o nosso canal Auto Veloz não é passar isso, né? O nosso canal é sempre trazer conteúdo sobre motor CHT, aceleração, né? Mas dentro do limite, né? A gente só vai acelerar quando a gente tem um ponto de visão, quando a gente tem a direção defensiva, né? O veículo em bom estado, né? E aí sim a gente pode fazer um teste, né? Principalmente nas estradas, mas na cidade, quanto maior você puder reduzir a velocidade, melhor será. Principalmente quando se tem crianças, né? Crianças, idosos, né? Todos, né? Todas as pessoas, não, né? Incluindo todos, crianças, jovens, adultos, né, motoqueiros, né? A gente tem que ser, né, responsável, né, pelas nossas atitudes, né? Isso aí. Então, galera, voltando aqui ao assunto, o carro tá muito bom, econômico demais, cara. Esse carro tá rodando aí com a taxa de gasto, né, menor possível. É, né, o carro simplesmente muito bom, aceleração tudo certo, né? Na semana que vem eu vou estar tirando esse filtro, né? Vou dar uma limpada nele, tá? Vou verificar se ele tá, como é que tá a situação dele. Qualquer coisa já vou até substituir ele por outro, né? Já tem praticamente 6 meses que eu tô rodando com ele, né? Então eu vou dar uma verificada nele, vou tirar, limpar, ver tudo certinho. E é isso, galera. Então eu tô satisfeito com esse carro, né? É como eu falei, de estético, né, ele tá zoado, né? Tá assim, feio, né? Como eu falei, o radiador, né, essas partes que tem que ainda pintar, né, tem umas coisinhas para fazer nele, mas em questão de funcionamento, de dirigibilidade, né, economia, né, tá tudo ok, né, tudo ok. Se dá na partida, de repente ele já tá, né, funcionando. E estou satisfeito demais e quero agradecer a todos, né, que chegaram no canal, tá? E para você que gosta de mexer com carburador, nós temos vários vídeos no canal regulando o carburador.
Você vê que eu não estou postando tanta dica mais de carburador, reciclagem, porque eu já coloquei tudo que tinha que colocar no canal. Eu estou esperando chegar aí logo logo uma GoPro para a gente trazer conteúdo mais de estrada. E o que a gente for fazendo alguma modificação no veículo, a gente vai trazendo aqui também no canal. Então, esse Gol Quadrado é diferenciado, né? Esse carro é muito bom, né? Em questão da economia, ficou muito bacana, né? O carro simplesmente está fantástico, né? Economicamente aí falando, né? O trem está excelente. Você abastece aí, você pode rodar, né? Esquecer aí de abastecer, porque anda muito, cara. Carro muito econômico, carro tá bem com bom desenvolvimento, né? O carro que surpreende, né? Pelo que ele já sofreu, né? Vamos dizer assim, com kit gás, né? E hoje na gasolina é surreal, né? Muito bom, muito econômico, carro tá de parabéns, né? Graças a Deus. E a gente vai ainda trazer nossos projetos, né? Para quem chegou agora no canal, né? Se inscreva, ative o sino da notificação. Esse é o nosso Gol Quadrado CHT, né? Original, painelzão, tudo ok, galera. Não falta nada nesse painel, né? Todos os as entradas de ar. O carro é bem da época mesmo de 94, né? Gol 1000. Só que é convertido, né, com motor 1.6, tá? A gente trocou os anéis, pistões, né, camisas, aí passamos ele para 1.6, mas ele é original. Ele é 1.1. Ele era original 1.0, aí a gente trocou, colocamos o kit 1.6. Então tá aí, galera, esse é o nosso Gol. Eu espero trazer muito conteúdo aí de estrada acelerando, né? Eu gosto muito de trazer esses conteúdos, né? Fazer carro vlog, né? E se inscreva, né? Peço a todos aí para estar se inscrevendo. Deixa o joinha, fortalece demais. Né? Tirei aquelas carlotas, né? Eu acho que fica muito fantasiado o carro, galera. Então deixei as rodas na cor preta, né? Com aquela tampa do cubo, né? Do Gol mesmo. A roda tá toda suja, tanto eu trabalhar. Esses dias eu faturei uma boa grana com ele, né? Muito bom, carro econômico, deu para trabalhar bastante, deu para faturar muito alto, né? Pegando frete, carregando pessoas, carregando encomendas, né? E aí já ganha uma grana extra, né? Como eu estava parado esses dias, o período que eu estava trabalhando aí com cheiro verde passou, né? Porque acabou e a gente replantou tudo de novo. Aí estou esperando nascer e crescer para a gente fazer as entregas de volta lá para os revendedores, né? E aí, assim que tiver tudo grande, a gente volta e traz aí as entregas de volta. Aí eu tava parado, o pessoal me chamava aí para fazer um frete com reboque, né? Carregando a barraca, carregando para a festa de 7 de setembro aqui na minha cidade, que é muito popular essa festa, né? Aqui em Palmas de Monte Alto. E aí eu ganhei uma boa grana, né? Carregando pessoas, né? Foi bem bacana. Encomendas, enfim. E aí, galera, aqui ó, tirei, como eu falei, as carlotas, né? Parece que aqui dá um visual melhor, né? Deixa o carro mais robusto, né? Aquele carro mais agressivo. Ele ficou mais bonito. Eu não vou estar usando a carlota. Deixar a roda na cor preto mesmo, né? E o Golzão é bom demais, cara. O Golzão aqui só tenho a agradecer a todos que chegaram no canal. Agora em setembro já fechou 15 anos que a gente tá com ele, né? 15 anos é muita história, né? E aí, galera, eu vou aproveitar aqui, vou dar uma limpada nesse filtro, né? Tem dias que eu não tirei ele para limpar. Isso é muito bom. Dá uma sacudida nele aqui para tirar aquele pó, como eu rodei muito essa semana, né? Eu sempre costumo limpar o filtro para poder. O filtro tá novo, ó. A gente colocou zero. Olha o cheiro de combustível. Na hora que abre aqui, chega a sair um cheiro de combustível. Que eu vou sacudir aqui, que vem a poeira. Vocês olharem, ó. Ó. Eu sempre gosto de limpar para dar uma estabilidade a mais, né? Ó, muito pó, sabe? Aqui até ajuda, né, o funcionamento do Gol Quadrado. Então, eu sempre faço essa limpeza aqui no filtro, dou uma sacudida nele para ele ficar limpo, né? E agradeço a todos que chegaram aí no canal, meu muito obrigado mais uma vez, tá?
Se não é inscrito, se inscreva. Deixa o joinha. Fortalece demais aí o nosso canal. Bacana? Tamo junto. Valeu. Tchau, tchau.